E aí, bando de marombeiros, meu nome é Araújo, cara, e rapaziada, diretamente da área 51, eu trazendo pra vocês mais um crossover que vocês gostam de ver. Hoje, mano, é treino. E, cara, eu tô trazendo dois personagens aqui que, eu, além de eu gostar muito, eu tô extremamente impressionado com um deles. Por quê? Já? O Júlio já me intimou aqui, ele falou já? Pra eu começar. Treino, tio. É treino, tio? É treino. No meio do vídeo? É treino. Então vambora. Aqui é aquecimento. Então, o Lelis falou que vai ficar muito largo atrás, então eu falei, então vem primeiro. Lelis, a última vez que eu te vi... Ainda dá pra rir, cê, por enquanto. A última vez que eu vi você, Lelis, você tava largo por trás, mas tava um pouco vazio. É, foi no dia que o mundo é livre, que o Gorgonoid apelou no meio do treino. Coloca a cena aí, editor. Que é você mesmo que vai editar, né? Coloca mesmo, aí, Lelis. Sou eu mesmo. E desde a última vez, quantos quilos você ganhou, cara, na carcaça? Nossa, daquela época? Muito. Naquela época eu devia estar com nem 90 quilos, não. E agora? Tô com 98, mas eu preciso botar uns 110, né, velho? É, a nossa meta, cara. É, agora, pra ficar gigante. Sua meta agora tá bem parecida com a minha. Eu, nesse off que a gente tá tentando manter, voltar, na verdade, é tentar atingir 110 quilos. Vamos ver se ele tá preparado. Ô, Lelis, da última vez que teve o treino do Gorgonoid, que deu aquela treta lá, antes do treino começar, eu pergunto pra você. Como você quer o treino? Aí você fala, eu quero carga, força e tal. Hoje, eu vou te perguntar de novo. O que, que você espera desse treino? O que, que você quer? Porque é você que vai editar, irmão. Hoje eu quero técnica, eu quero balestrinho, irmão. Eu senti um tom de desafio. Bom. Não, tá doido. Eu acho que... Olha, ele começou bem, cara. É muito cedo pra falar, porque ele tá aquecendo apenas, né? Mas vamos ver como é que ele desenrola nesse treino aí, cara. Bora. Eu sempre quis treinar com balestrinho, porque de verdade o treino dele é bem técnico. Não... Claro que tem carga também, mas eu sinto que ele consegue pegar bem a parte do músculo que ele quer pegar, tipo, específico. Eu falei, eu preciso trabalhar muito a minha parte de baixo das costas, mano. E é hoje que vai acontecer isso. Mas eu vi com os caras natural que tem que socar a carga, Júlio. Tá conectado. Não dá pra você abaixar um pouco mais o ombro antes? Não. Abaixar o ombro, não trazer o braço. Sim? Lá em cima. Agora tem que encaixar mais o dorsal. Ó. Isso. Dali. Agora você vai voltar aí, segurando aí. Ó, segurando lá, aberto, aberto. Agora traz lento. Conectado aí, ó. É disso que eu tô falando. Já tá sentindo embaixo. Agora foi. Nossa. Por isso que eu uso essa carga. Entendeu? Pra você pegar a conexão aqui mesmo. Inclusive, se você souber fazer, você tem que colocar carga. Quando você não souber, você vai trabalhar no drive até conseguir. Tá bom, agora sim. É isso. Pegou. Aqueceu? Mais? Agora eu sinto, caralho, senti só aqui, que doideira. Um toquezinho. Um toquezinho, carga baixa. É brabo, velho, como é que pode, mano? Entendeu? Então são ajustes simples que você não fazia dentro do treino, que hoje você vai falar, caraca, por que que eu não pensei nisso antes? Vou fazer esse que eu só senti aqui, ó. É? Não, agora você conectou lá embaixo. Por quê? Porque eu fiz primeiro você estabilizar, e o ato de estabilizar, você vai ter que recrutar o dorsal ali pra poder... segurar a estabilização. Tô fudido, companheiro. Segura, fecha essa mão e empurra. Mais um. Boa. Nossa. Caralho. Nossa senhora. Essa foi a primeira série, irmão. Eu sei. A primeira série de repetição. Se você voltar no ano passado, você já deve ter visto o Blood and Guts, Jordan Aids. É esse exercício de início do treino dele de costas. A gente está fazendo uma pré-exaustão. Ah.
Primeira série que os Aquaman estão se derretendo. Aí. É os Aquaman. Entendeu? Intensidade. Treino do balestrinho é leve. Treino fofo. Treino fofo. Uma das coisas que a gente tenta fazer é, beleza, prioriza a técnica o tempo inteiro. Só que todo movimento, a cada série, a gente aumenta um pouquinho a carga. Só mais duas. Só mais duas. Só mais duas. Só mais duas, Léo. Vambora. Vamos. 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 Vambora. Mais duas, vambora. Nove, tô contigo, vambora. Não para. Mais uma, vambora lá embaixo. Boa, meu irmão. A saída é sua, vambora. Vamos, leve. Vamos. Boa, irmão. Olha aqui. Quase estourando aqui, ó. Olha lá. Fala se não tá ativando, pô. Caralho. Tá todo molhado já. Tá começando a ficar largo de costas, velho. Ai, caramba, cara. Meu Deus do céu. Mano. Vamos pro segundo exercício agora. Caixinha de surpresa, né, galera? Acho que a gente nem sabe qual que é ainda, né? Mas você começa pra ver como é que é. Você começa. Já fiz. Como? Já fez que já era? Montei, já fiz uma série enquanto você tava fazendo ali. Você não fez, não? Você fez intervalo. Mesmo? Não, você fez mesmo? Fiz. É sem intervalo, vambora. Senta aí, pega aqui. Vamos, galera. Aqui? É. São três executando. Porra, vambora. Normal? Como é que é? Senta, pega aí. Não, não, aberto aqui, neutro. Sem strap. Já ia falar que tá leve, não vou falar nada não. Poxa. Vou acelerar um pouquinho. 9. Mais um. Poxa, garoto. Poxa. Vamos. É isso. Tá bom. Nossa. E tá leve? Não, mas. Se fosse normal, quando eu tirei, eu falei, pô, tá leve. Se divertindo já. O Léo já tem os esquemas. Já treino com você há muito tempo, né? Embaixo, vamos, contigo. Completa o movimento no final, vai. Boa, completa o final. Completa o final, sem perder tensão. Vai. Boa. Vamos. Fazer, Julião, vamos. Caraca, bora, Julião. Boa, linda execução, boa. Lá embaixo. Lá embaixo, completa o final, vamos. Perfeito, meu amigo. Lá embaixo. Boa. Julião, passa pra rapaziada
O que você sente, mano, nesse nível de ativação que você está buscando com a gente? Porque você está passando para a gente algo que você está fazendo. Sim. É, na verdade, é ter a consciência corporal exatamente do que você quer que trabalhe durante o movimento. Então, eu foco muito em cima do que é primário. Priorizar esse movimento direcionado para ele é fundamental. Você pensa em uma puxada, você vai usar muito mais o bíceps. Porque o bíceps faz o movimento de flexão do braço, então ele vai ser ativado de qualquer forma. Então, para você evitar uma ativação excessiva do braço, você precisa entender que a articulação do ombro, ela é muito importante para que você consiga o desenvolvimento. Então, é dominar o movimento que a gente chama de ritmo escápula, para você conseguir ter um movimento perfeito. Abre o ombro. Contra a barra. Pra frente. Você vê que o braço não consegue ir, joga o peito pra frente. Na descida. Para aqui. Volta. Parou aí. Entendeu? Parou aqui. Você tem que projetar pra apertar. Não soltar no final, hoje. O peito vai ficar mais alto. Quando chega mais alto, vai ficar mais embaixo pra chegar. Ó. Entendeu? Quem tá passando e anda barro. Vamos. Só mais uma, Pitbull. Vambora. Tem força aí, vambora. Parou, volta. Boa, Lelis. Entendi. Apertou onde você não apertava. Aí. Leva essa porra, cara. Vai. Mais duas. Mais uma. Tá boa. Marca. Vamos lá, não quer tudo. Vambora, encaixa no final. Vambora, todo time, não para não. Continua, briga. Duas. Bora. Mais duas. Dá. Dois. Mais um, vambora. Fazer. Vamos. Aí embaixo. Boa, mulher. Bum! Você é gigante. Aumentou a carga, tá? Vou te falar que você tá me motivando, pai. Porra, eu tô te motivando? Porque teve um tempo atrás, mano. Não sei como é que você tá agora, mas você tava tristão. Tava. E tipo... Ah, eu também, mano. Acho que a gente fica muito sozinho, sabe? Lelis, isso no nosso mundo e tal, tipo... Querendo ou não, nós gravando vídeo, a gente trabalha dentro de casa. Fica dentro de casa, rolê aí pro supermercado. Academia. É, e você evoluiu pra caralho em pouco tempo. Pode parecer. Isso de ontem. Isso que eu ia falar. Pode parecer rasgação de seda. Mas eu e o Julinho estavam falando exatamente a mesma coisa, cara. Tanto que a gente se isola. E, cara, eu te vi no começo. Eu vi você começar no YouTube, eu vi você começar na internet, eu vi começar na Grove. Verdade. Eu vi você começar de shape. Eu vi a última vez como você tava. E eu soube também que você tava um pouco pra baixo há um tempo atrás, sacou? E te ver ontem, te ver o jeito que você tá, cara. Pô, não é rasgação de seda de verdade, mano. Tipo, me motivou pra caramba. Porque é aquela competição, tipo assim, caraca, meu amigo tá indo bem, cara. Pô, eu tenho que ir bem também, cara. Essa cara consegue, eu consigo também. Exatamente, meu amigo do lado tava na mesma situação, sozinho, isolado, tá conseguindo. Ele sabe que eu passei, tá conseguindo também. Isso motiva, viado, de verdade. Tá sendo bom pra caralho gravar esse vídeo contigo hoje, mano. Você me motivou pra caralho, não, falando sério. Até no YouTube, porque na verdade meu canal tem muito tempo. Eu criei em 2013 meu canal, janeiro. Só que demorou pra estourar. E eu vi os seus vídeos, me forçou a aumentar a qualidade. Você era um dos poucos que fazia, pô, ia fazer o cardio, tinha cinco ângulos diferentes de câmera e tal, falava, caralho, mano, vou fazer essa porra também. E até hoje eu tô me forçando a fazer isso por causa de caras igual você, Botura. Eu admiro o seu trabalho, mano, porque você se adapta e você continua fazendo. Você se adapta e continua fazendo. E outro, não é qualquer um que começou na maromba e hoje tem a sua própria academia que a maromba deu. Verdade, pai. Você é um cara de referência pra caraca aí. Não é qualquer negromorfo que tem panturrilha. Não é qualquer negromorfo que tem panturrilha. Geralmente negromorfo tem canela de cachorro. É verdade. Aí, ó. Isso eu devo ao meu pai, que eu nem treino. É isso aí. O meu pai é desse tamanho aqui. Ótimo, não treina. Não treina. Não. Você matou o pai do aí é fogo aqui. Jogou na cara. Jogou na cara. Jogou na cara aqui, ó. Toma. Bora, tô contigo. Bora, alivia a perna aqui contigo, bora. Vai, Ju. Bora. Vai. Bora.
Eu tenho que fazer as coisas na academia e reunião. Não quero parar minha reunião pra comer, tá ligado? Te entendo. Você tem as marmitinhas prontinhas, não? Tem que fazer? Não, eu tenho que... Tem que cozinhar? É mesmo, meu problema. Eu tenho que arrumar a marmita, velho. Mas tu cozinha, tu mesmo faz tua comida? É a mesma coisa lá em casa. Mas nós estamos errados, porque a gente tem condição de comprar marmita. Exato. E a gente tem condição, porque como é nosso trabalho, é um investimento para nosso trabalho, sacou? Aqui em São Paulo. Eu cheguei aqui a... hoje é quinta? Quinta. Amanhã fazem 14 dias que eu tô aqui. Eu já subi 14 quilos, pô. Só na marmitinha. Só na marmitinha. Fiz umas... Desde que eu cheguei, foram duas refeições... Três refeições livres só. Olha aqui, velho. É, tá vindo, pai. Pé no peito. Hoje eu não vou mentir. Hoje... Tem a canela toda... Ali... Vai, vai! Valeu, né? Isso aí, porra. Nossa, você é um sem estrepe. Tô tentando voltar a ter pegada de novo nessa mão. Você tá sem pegada, mano? Tô sem pegada, largo por trás. É um recomeço difícil e duro. Papinho estranho. Papinho estranho. Quando você tava aqui, o Júlio já fez um ali, irmão. Bora! Tema fechado. Você já fez? Já fez, irmão. Já fez. É, cara. Tá respirando muito. Quer esse segurar a câmera? O treino do Júlio é fofo, cara. Segundo os natural, o treino é fofo. De leve. Suave, né, velho? Tem que dar 15 minutos de descanso. Engraçado que o Júlio tá gigante, né, velho? Com esse treino fofo. E natural, tá? O que, cara? Natural, natural. O Júlio é natural. Tá natural, Júlio? Lógico. De qual cidade? Vegano. São Caetano, nasci em São Caetano. Pra baixo. Ó. Vem aqui, ó. Vamos dar. Leves. Vamos dar. Porra! Ficou pesadão. Gostei muito de tirar o peso no meu exercício, não. Isso foi legal, hein? Pesado. Ajudou o amiguinho. Dá uma força, né? O que importa é matar o músculo, não matar o colega. Aí, bonitão. Ah, valeu. Ah. Aí, leve. Se tivesse assim, eu tinha feito 30. Ué? Olha. Vou nem diminuir a carga mais. Olha, aí tu pisou longe. Não, vou aumentar, me ajuda aí. Aí tu pisou não. Longe. Bora, Lelis, vamos contigo. Foi isso aí? O Lelis desafiou o Balestrinho mesmo, é isso? Eu vou pegar mais que o Balestrinho hoje. Aí. Ixi. Calma, calma. Não, sem bração. Braço curto. Braço curto. Braço curto. Braço curto. Não é no braço, no dorsal. Não, não puxa, não alonga o braço. O braço é curto. Vem. Alonga o dorsal. Você não tá alongando o dorsal. Vem junto. Agora você tá. Agora vem. Até fazer certo já cansou, né? Porra, não faz o rei não, cara. Não, sem o balanço. Desculpa, cara. Vocês cara. Porra, irmão. Não tem certo nenhum. Na próxima 20, eu faço mais devagar. Você fez 25 repetições, não agora. Contou nenhuma, pô. Você jogou pro braço. Quero que você jogue pro braço. Entendeu? A ideia da remada é você conseguir ativar primariamente o dorsal. Se você fizer um movimento muito balístico, quem vai ser o dominante com certeza vai ser o bíceps. Hoje tô sentindo controlar melhor. Ponto positivo, caralho. É verdade, porra. Sem falar palavrão, mas puta que pariu. Que coisa top, rapaziada. No último treino, eu não tava conseguindo controlar essa escápula, Júlio, lembra? Por causa da lesão. Hoje tô sentindo controle melhor. Conseguindo bater mais encaixado. Mano, acabei de ter um glimpse nostálgico absurdo. Meu primeiro treino de costas com o Balestrinho e com o Brandão. Na academia Aqua VIP. Que era Aqua VIP na época ainda, que era roxa. O Julinho passou esse exercício. Cara. Fecha o primeiro. Joga o tronco pra frente pra puxar a barra no caminho. Projeta o tronco mais pra frente. Projeta o tronco pra frente. Na subida. Na hora de subir. Vai pra frente na subida. Pra frente, não é foco não. Chão. Oh, foi já, foi 30 repetições. Mais 20 de cada lado?
aí que a brincadeira começa a ficar séria. Rapaziada, vamos para a última série. Quinta série. E depois já tem mais algum, Júlio? Tem. Tem mais um ali de remada. Tem mais exercício ainda. Mas hoje você ia treinar, tio. A gente vai fazer mais uma remada ali unilateral, usando a máquina. Depois a gente vai terminar aqui no banco pelo extensor. Mais dois? Mais dois. Dois exercícios. Hoje você vai treinar, cara. Hoje é treino. O Léo falou que você tava. Você não tem que compromisso não, pai? Tem três horas. Ah, não, falta tempo ainda. Tem tempo. Fazendo aquele treino pra chegar. Jurava que era o último já, velho. Fudeu. É a última série, normalmente é a série da dor mesmo. Vocês vão ver o Julião saindo agora prejudicado, então essa série é na íntegra. Estilo ar, né? Vamos, Julião. Fazer, Julião. Bora. Vamos. Vai. Tá leve, tá leve. Pra você tá leve, vamos embora. Vamos, Julião. Vai, Julião. Fazer, vamos. Vai. Bem-vindo à Casa da Dor, Mano Leles. É a minha vez. Vambora, falei que aumentar, tem que aumentar, vambora. Aprendi recentemente, ô Lelis, que você tem que fazer as repetições ímpares, porque todo mundo tá acostumado com 10 e 12, tá ligado? Pra enganar o músculo. 11 e 13. Pra surpreender o músculo, pai. É que na verdade aqui, os pesos, eles são mais pesados, igual o Whey da Growth, que tem 100 gramas a mais, é de 1 quilo, pô. E qual que é o cupom, Léo? Léo Araújo, é o melhor cupom da maromba, né, cara? Não, não, vai pra onde agora? Pode não dá, João. Vai parar? Quer desistir? Se quiser, a gente para. Tá no final, não tem problema. Nem fudendo jogar essa desistir, frase. Né? Se quiser desistir, a gente para. Vai trocar o peso? Né? Nem fudendo! Ah, assim. Pra fora. Ah. Bora, velho. Porra, velho! O Léo faz bem, mas. O Léo faz bem, mas. Faz. A próxima vai. A próxima vai. Esse aqui eu nunca nem fiz ainda, vou ter que fazer mais agora. Esse aqui eu nunca nem fiz, vou ter que fazer mais agora, irmão. Nossa, muito difícil, velho. Olha. Mas, mano, não deixa te abater, por quê? Eu vou fazer na próxima. Eu tô há 14 dias já treinando com ele. Minha lombar é muito. Eu tô num nível de intensidade já elevado, já, entendeu? Não, meu, tem que aguentar fazer isso aí, eu quero virar. Se amassar a máquina mais algumas vezes assim, ela volta a ficar normal. Como que eu quero virar pro próximo, eu vou fazer essa porra? Como é que tu quer virar pro? Não, tem que fazer. A busca é essa, mano. Mais uma! Bum. Vamos, vamos! Tem 15, tá? 2.15, mais uma pra acabar!
Só porque falou que o Léo fazia mais. Só porque falou que o Léo fazia mais. Olha lá, olha lá, olha lá. Tá tirando? Tá tirando? Olha lá. Fala, Lelis, aqui não. Aqui eu sou negão, caralho. Três. Boa. Tá mais concentrado. Vamos ver se vai de terceiro ainda. Vamos? Bora, Léo. Cinco. Tá fácil, Léozinho. Vamos, vamos. 12. Vai. Tá bem mais bonito que o dele. Vamos. Vai. Vamos, 13. Bora. 14. Vamos, 14. Isso. 16. Pra na última pra gente passar. 15. Vai. Mais uma. Vai, 17. Eu vou fazer 20 a outra. Vamos, 16. Nossa, se eu fazer 20. Vai. Pra garantir, vai. Não, pra garantir. 17. Bora. Vou fazer 20 a outra. 17. No talento. Eu já vi competindo de quem come mais lula no sushi, mano. Quase passando mal, nem... Eu ganhei, mas eu não gosto de lula, odeio lula. Movimento aprovado, Julião? Tá, muito bom. 17, né? Entrou pra disputa do 17? Eu vou fazer com o meu pezinho aqui, eu sou um senhor humilde. E 12,5, estamos falando de 7,5 kg a mais e vai entrar pra disputa do 17. 7,5 agora com 20 a menos. Não falei que eu vou fazer uma série. Não, não falou nada, cara, que vai. Agora a gente vai 17. É 150 quilos a mais. 16. 17. 18. Vai. Vai. Vamos, mira ele, Júlio. Vamos. 20 movimentos. Puta que pariu. Com mais carga que a gente. Vou fazer 21. Com mais carga. Com mais carga que a gente, Lelis. Aí, vai fazer quanto? 21. Que pô, não desiste não. 16. 17. 18. Boa. Já passou, Léo, isso daí. Busca o seu pódio. 19. 20. Agora o Milho Júlio. Faz olhando pra ele. Olha pra ele essa daí. Foi feio, mas. Boa, garoto. Caraca. 21 pra mostrar pra ele porque veio, pô. Agora tu trouxe pro Léo 22, tá? Ó, tá dando câimbra até no tríceps. Eu coloco R$1.000 no Léo que ele não vai fazer 22. Você apostou mil? Você apostou mil? R$1.000. Tá valendo? Apostou mil que faz. Tá valendo? Vai lá, então aperta a mão dele e caça. Vai lá. Vai lá e caça. Léo, Léris, vai lá e caça. Não, R$1.000 é muito dinheiro. Não. Uma aposta. Uma garopa, então. Uma garopa. Você vai pagar? Uma garopinha. Eu garanto que eu ganho 22, eu garanto que eu faço. 22. 500, então, fala assim. Caramba, 500, porra. Entendeu? Quantas repetições? 22. 22. Com maestria. Entendeu? Você não conhece o Léo. Conheço. Eu não ia. Mas ele precisa de uma motivação, entendeu? Ele não ia fazer 22. Mas agora eu vou. Ele quebra a coluna mais fácil. Eu quero isso, é isso que eu quero dele. 6. Já que ele tá com muito mais gás que tu, né? 8. Bora, Léo. 9. Ainda bem que eu troquei pro almoço. 10. Bora, Léo. 11. 12. 13. Leve, hein? 14. Vai! Vamos! 15! Bora, Léo! Bora, Léo! 16! Vai! 17! Bora! Falta 5! Vai! 18! 18! Calma, põe lá no chão! Vem. Vai! Descansando muito! Tá, não vale meu dinheiro esse descanso! Vai entrar com meu dinheiro! Ganhamos almoço! Vambora! O Léo, mano, é doente mental, pô. Eu achei que vocês felizes, cara. É obrigado, você pagou o almoço pra mim também. Aê! Aí é mais de R$1.000. Pô, lembrando que eu tô acostumado com o Corbut, então tô na paz. É verdade. Rapaziada, eu não tenho maneira melhor de terminar esse vídeo, irmão. Eu agradeço você do fundo do coração que ficou aqui até o final. Muito obrigado por fazer parte daqui da família Hipertrofiando. Lelis, agradeço você por ter participado. Por ter vindo aqui da vida. Julião, você é o cara. Obrigado. Vamos tomar o valor. Era meu sonho treinar com o Júlio, viado. Acompanho ele desde o canal do Ander. Com certeza. Largo atrás? Largo atrás, eu quero ficar mais largo ainda. O Júlio vai me deixar cada vez mais largo. Pra ele. Ixi. É isso, rapaziada. Se inscreve no canal se não for inscrito. Mal gostei. Comenta sua opinião. Vejo você no próximo vídeo. Nesse espírito e nesse espírito sempre. Valeu, falou, fui. Caralho. Meu Deus. Obrigado. Tá doendo por você, mano.